No português, muitas palavras decentes têm também um sentido indecente. E muitas palavras indecentes têm também um sentido decente. Das Wort für Holz, Stock ist Bau. Von Lateinisch Palum. Wie das deutsche Wort Pfahl. Das ist aber auch das Wort für Penis. And it's also a word for money. As English, bucks. 10 bucks, 10 Bau. Le mot pour cul est cul. Et ça veut dire aussi bonne chance. La palabra para nalgas es bunda. Ou também bum bum. E os brasileiros sempre têm muito a ver na Alemanha. Onde bunda é a palavra para federal. Bundesrepublik. Bundespost. Und wenn es einen Krieg zwischen Deutschland und Brasilien gäbe, würden die Deutschen kampflos gewinnen. Weil die Brasilianer sich totlachen, wenn sie erfahren, dass die Armee des Feindes Bundeswehr heißt, was so ähnlich klingt wie das brasilianische Wort Bundeswehr, was Ärsche schauen bedeutet. But bunda has also a decent sense, that is softy, wimp. On peut aussi dire bunda molle, fesse molle. Et puta no solo quiere decir lo que parece, prostituta también es un aumentativo. Un puta de un palacio significa un mega palacio, un palacio super luxuoso. Além do mais, puto ou puta significa bravo. O chefe ficou puto da vida. Dann gibt es den Ausdruck fit nach Koscher, in den Oberschenkeln gemacht. Probably they said it originally only for people. This guy was made in the thighs, which means that the parents didn't want to make a baby, and the man just came between the thighs. Cette personne-là était un accident. Le sperme a trouvé son chemin de toute façon. Mas esse tipo está mal hecho, não estava planeado, e hoje em dia se pode utilizar a expressão para qualquer coisa mal hecha. E puis, il y a l'interjection po, por rage, revolte, surprise, po, po, que tu está fazendo? Essa palavra vem de por, que por sua vez vem de expor, um jargão para expor. Perna. Provavelmente, mesmo os freiros dizem pô. Und ich kann sagen, dass ich keinen Kaffee mehr trinke. The other person asks why. Ah, por reparnier de poudre, quoi. Em português, pó, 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 pó. Sonhei que viajava com você num galeão, que navegava pelo mar sem medo de tubarão. Para o Oriente sempre em frente íamos então. Longe da nossa casa, longe do nosso sertão, a sós a bordo pelos mares deste no Japão. Um baú com samba, caipirinha,